Meu nome é Marcelo Gavioli, diretamente de Houston, da Conferência Global da KPMG sobre o ENR. Eu gostaria de dividir com vocês um assunto muito interessante que foi discutido no dia de ontem, relacionado ao quebra-cabeça das diversas gerações que existem nas organizações, partindo dos baby boomers, da geração X, os millennials, e chegando agora na geração Z, que deve estar sendo incorporada nas organizações nos próximos 2 anos. Eu estou muito satisfeito e feliz de fazer parte da KPMG, porque eu entendo que o que foi dito ontem é que o respeito é fundamental entre essas gerações e que nós temos isso como base fundamental da nossa organização para sermos relevantes e para continuarmos sendo relevantes para os nossos clientes. Um abraço.